Trabalho é chato, queria avisar para vocês. O trabalho do dia a dia é chato, a não ser que você ame o que você está fazendo. É sempre, acho que sonho é o que te puxa. E sonho sem meta, sem planejamento, é só sonho. Assim, eu acho que a diferença entre o gênio e o não gênio é que o não gênio, às vezes, pensa de uma maneira simplista. O gênio pensa de uma maneira simples.